Bem-vindos ao programa Torre de Conhecimento, onde desvendamos mitos e exploramos a verdade por trás das afirmações populares. Eu sou Juliana Monteiro e hoje vamos analisar uma afirmação controversa sobre mamão, que é: o mamão papaia é rico em frutose, enquanto o mamão formosa é mais saudável por ser rico em papaína. Será? Vamos mergulhar nesse assunto e separar o fato da ficção. O mamão papaia e o mamão formosa, embora pareçam semelhantes, eles possuem diferenças distintas em termos das suas características físicas, composição nutricional e também suas propriedades. O mamão papaia, ele vai ser conhecido por sua doçura, suculência, sendo uma forma excelente de frutose, que é uma forma natural de açúcar encontrada nas frutas. Além disso, ele vai ser rico em fibras, vitaminas A, C e E, minerais como cálcio e potássio. A sua cor vibrante e o sabor doce vão tornar esse mamão uma escolha popular em muitas dietas, especialmente para aqueles que procuram uma fonte saudável de energia. Por outro lado, o mamão formosa, ele também é conhecido pela presença da enzima papaina, que vai ser abundante em sua polpa. A papaina, ela é conhecida por suas propriedades digestivas e também é frequentemente utilizada como suplemento digestivo. Além disso, ela vai possuir potenciais benefícios para a saúde. No entanto, há um equívoco comum sobre a frutose encontrada no mamão papaia e sua relação com a saúde, né? Enquanto a frutose adicionada a alimentos processados podem ter efeitos negativos quando consumida em excesso, a frutose naturalmente presente em frutas inteiras, como mamão papaia, é a parte de uma dieta saudável. Estudos científicos, eles têm demonstrado que a frutose encontrada em frutas inteiras está associada a uma série de benefícios para a saúde, incluindo a regulação do açúcar no sangue, que vai levar a uma melhoria da saúde do coração e a redução do risco de certas condições crônicas, como a síndrome metabólica, e uma série de fatores de riscos que incluem a obesidade, diabetes, a pressão alta e também problemas de colesterol e triglicerídeos. A papaina presente no mamão formosa, ela já vai oferecer uma gama de benefícios para a saúde e também nutrição, além das suas propriedades digestivas, que podem ajudar na quebra das proteínas e também facilitar a digestão. A papaina, ela também demonstrou ter um efeito anti-inflamatório e reguladores do sistema de defesa do corpo. Ou seja, incorporar o mamão formosa na dieta pode ser uma maneira eficaz de usufruir dos benefícios da papaina. E também pode ser consumido fresco, adicionado a saladas, smoothies ou mesmo até utilizando como ingrediente em marinados de carnes e aproveitando suas propriedades amaciadoras. Portanto, o mamão papaia Quanto tanto o mamão papaia quanto o mamão formosa, eles vão oferecer benefícios únicos para a saúde e nutrição. O mamão papaia, ele é uma excelente fonte de frutose e nutrientes essenciais, enquanto o mamão formosa, ele vai fornecer a papaina, que é uma enzima valiosa com propriedades digestivas e anti-inflamatórias. Para aproveitar o máximo dos benefícios nutricionais, a gente pode incluí-los em uma dieta equilibrada e variada, e eles podem ser consumidos frescos, em sucos, saladas ou mesmo incorporados em receitas culinárias para adicionar sabor e valor nutricional. Então, obrigado por nos acompanhar nesse episódio do programa Torre de Conhecimento, e não se esqueça de nos seguir nas redes sociais e de deixar seu feedback. Até a próxima!